Oleazo, como les gustan de madre de apio. Nos a comen con mucha bondad. No paran, gente. Y este de la parte de acá que está sociño, que está llegando perto de otros. Él es dos pequeñitos. Oye, yo ainda no vio otros. Toma una vuelta con tu papá, vuelta de macho. Caminha como hombre. Caminha como hombre. Él se divierte en esos dos. O le fica como una crianza increíble. Increíble como él fica feliz con Sebastián brincando. Él siempre fue así con Jordán y con Georgia. Y ahora con Sebastián. Y también brinca con Alexia. O Alexia, ¿vos querés filmar? No, Alexia, mamá, y está filmando. Vamos ali para frente, Dudu. Vamos ali ver como estão crescendo as flores. Vem. Venga, vengan primeiro para cá. Quê? Vengan primeiro para cá. Vamos. Anda como homem. Anda como homem. Anda como homem. Por Deus. Tenha aqui a alegria da Alexia no balanço. Con cuidado. Mira, Alex. Hola, mi cuchicuchi. Hola, mi chispita. Hola, chispita. Hola, chispita. Alexia. Claro que não vai gostar balançando. Por aqui. Vamos la bajando para casa Robit y vamos a ver cómo están las plantas la o cómo está todo por la. Vamos a ver Ruyaneli, vamos a ver si ellos están bien, están dispuestos para aparecernos los vídeos. A veces ellos estén vergüenza de aparecer. Vamos la. ¿Qué van a hacer ahí antes de entrar? ¿Qué vamos a hacer antes de entrar? ¿No se van a quitar los zapatos? Ah, quitar los zapatos. Claro. Vamos a hacer un pão na panela. ¿Serio? Sí. Parece que huele desde allá arriba, diga usted. Bom mesmo na panela? E aqui estamos fazendo uma pastinha de abóbora com. Ai, como cresceu tanto assim? Cresceu pra caramba! Cresceu? Olha ali! Olha aqui!
Olha ali, cunhada, filma. Olha o que a gente tem. Olha o tamanho do pão, meu amor. Que cresceu. Que lindo. Eu posso fechar aqui, né? Fecha. Pode, encosta, que hoje esfriou bastante. Tá muito bonito. E aqui nós estamos fazendo uma pastinha que vai pro fogo agora. Que é uma pasta com... Abóbora. Abóbora e ápio. Ah. E ápio. Não é para ti, Alex. Claro. Claro que não. Vai lá na cozinha e busca mais pasta, Sebastião, para eu te ajudar a fazer mais pasta. Ai, você tá gravando? Ah, sim, sim. Deixa eu mostrar uma coisa. Que muitas pessoas têm perguntado como que é o cabelo da Nelly sem a toquinha. Ah, sim. Assim é o cabelo da Nelly. Olha só, é lindo o cabelo, sim, da minha cunhada. E grisalho. Para este vídeo, você deve depositar no pixospaces@hotmail.com 5 mil reais por pessoa, porque é raro eu não conhecer o cabelo da minha cunhada. Não, eu te conhecia. Vamos ver aqui a visão. Seu papai já trouxe? A visão aqui da casa Robit. Traz pasta. Olha que bonito. Vamos aqui a almorzar aqui na casa Robit. Mas faltou luz, energia novamente. Casinha do Dudu, comendo aqui uma comidinha. Olha só. Ai, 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 ai. Vocês que vivem no campo, vocês também têm um casal de chefes internacionais para fazer comida, às vezes, para vocês? Não, né? Isso só na vida de campo, na prática, né, meu amor? Sim. Delícia essa massa. Pega ela. Ela, guarda a câmera e vamos comer. Oi, Alexia. Ui, ela quer comer. Tu quer comer? Tu tá querendo comer? É isso, bebê. Vem. Não, e lá em cima é neve. Você vai entrar lá. É pra passar. Ah, mas tem tia aqui. Tu vai fazer isso aqui, ó. Em vez de fazer isso aqui, porque aqui já tem caminho. É, mas o que tu não vai ver daqui pra cá, esse pedaço inteiro? Né? Mas tu pode vir daqui e descer, em vez de subir. Não, não. O que tu quer, Alexia? Se ven... Ta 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 ta
passa coco. Olha só aqui o pasto, como ele está crescendo bem. Olha só. Que lindos. Están creciendo mucho. Estamos aquí oleando las cachoeiras y olha só como la nube está subiendo. Muy rápido. Estoy aquí, yo bajé. Pero aquí donde estaba o Ale, oleando las cachoeiras. Le gusta. Olha só esa cachoeira que tem lá embaixo. Bom, tem muitas cachoeiras aí. Son muitas, mas olha só esa que nos estamos oleando de aqui. Olha as árvores de jarumo, essas blancas. Jarumo, árvores de jarumo. Agora já estão as nuvens começando a tapar a cachoeira. Nossa, que linda se vê a casa Robiti de aqui embaixo. Muito bonita. Lá está o Dudu e a Nelly com o Sebastian e a Alexia. Vamos lá subir já para nossa casa. Vamos subindo aqui. Y allá están las crianzas haciendo fiesta con los Dudu y Anelí, que les gusta de cantar para ellos. Haciendo unos bolinhos de arroz con cebolina aquí en el fogón a leña. Olha só. Pode falar, meu amor. Amigos, finalizamos aquí más una novela de la vida real. Deseamos todo de bom para ustedes. Chao. Que se va, diga chao. Chao, amigos del canal. Hasta mañana. Y no esqueça, like, compartilha, assiste a publicidade. Diga chao, Alexia. Chao. Chao. Isso, Alexia. Muito bem. É bagunça. Chao, amigos. Eso, chao. Chao, chao.